3 km, 11, ok. Ah, este está. Ah, pois, primeiro acabo. 23, 29, 34. Estávamos a ver aqui o ponto mais alto. O ponto mais alto, 2 por 9, é 790 metros. Você está a filmar as coisas? Caramba, pá, pois o professor vai me dar uma palavra. Boa sorte. É o menu, é o menu. Filmagem. É para eu subir. Ganhar um bocadinho.
chuva.